Outro dia o Monark apareceu na televisão dizendo: eu dei testa no diabo, perdi tudo, rapaz. O cara jovem, com a renda absurda. Porra, como é que esse cara disse que perdeu tudo, bicho? Como é que esse cara disse que perdeu tudo? Que ele. Porra, hein? É muito mimo, né? Tipo, você tá com seus braços, suas pernas, jovem, fluxo de caixa, morando nos Estados Unidos. Mas você não sabe o que é perder tudo, velho. Precisava de muita dor, velho. Você precisava de muita dor. Agora, Renato, você acha que o Bitcoin vai ficar um pouco mais popular? Porque tem uma certa complexidade disso aí. Você fala que Bitcoin vai abrir aí os horizontes, mas você precisa ter dinheiro, né, para comprar Bitcoin. A Você maioria precisa das pessoas ter. vai pro céu ou pro inferno? A maioria das pessoas vai para o céu, para o inferno. Olhando hoje, acho que vai mais para o inferno, né? Olhando o que Jesus disse, o casamento de meu pai, ou a casa do meu pai é como o casamento do filho do rei, não tem isso? Por que como o casamento do filho do rei? Porque muitos foram chamados e poucos atenderam. E mesmo dentre aqueles que atenderam, muitos não usavam as vestes adequadas e vão ser jogados para o choro e ranger de dentes, né? Ô, A Fernando, maioria nem quer. você pôs o QR Code aí da carteira Lightning? Vamos pôr, tá? Estamos gravando aqui e a gente vai editar esse material para Ah, recebermos desculpe. os satoshis, né? É isso. A maioria vai ser como o Igor, que vai dizer que é uma merda o Portugal ter sido fundado diretamente por Jesus para levar a mensagem de Jesus a povos que nem sequer nunca ouviram Relata falar essa disso. história profética aí, porque você falou ontem no programa do Flow, mas para quem está nos assistindo, relata essa passagem histórica aí. É, o juramento de Ourim, que é a fundação de Portugal. Portugal, o primeiro estado nacional da Europa, no século XII, o Dom Afonso Henriques afirma que recebeu uma ordem de Jesus em sonho que fundasse um reino que levaria Jesus a povos que ele sequer conhecia. E eles fizeram isso 500, 600, 700 anos depois disso. Por que que Dom Sebastião foi fazer morreu os três, a Batalha dos Três Reis, né? Alcácer Quibir, né? Porque ele confiava no juramento de Ourim. Por que que eles fizeram tudo que eles fizeram? Fernão de Magalhães não voltou, ele morreu nas Filipinas em nome de Jesus, não é isso? 93% de quem saiu com o Fernão de Magalhães morreu. Será que as pessoas fazem uma viagem com 93% de chance de morte por dinheiro? Hein? Pois é. Não, chegaram, a primeira coisa que fizeram foi uma missa. Pedro Álvares Cabral, se você for no Alentejo, tem lá que, inclusive, quando ele voltou, nunca mais ele fez nada na vida, que ele se tornou um inválido. E Pero Vaz de Caminha, que era um cara mais instruído, eles saíram daqui contra a corrente para a Índia para lutar contra os muçulmanos, não é isso? E E nunca morreu mais em voltou. combate. E nunca mais voltou e morreu em combate. Quem vai para um negócio desse por dinheiro, bicho? Hein? Eu tenho um livro que eu ganhei de um amigo que tem as cartas dos jesuítas, né? Basta ver essas cartas que essa história de que era por dinheiro acaba. Você vê que eles estavam ali. A própria carta do Pero Vaz de Caminha já falou: ó, encontramos uma população aqui para ser convertida. Vou dizer uma coisa que vai incomodar muito o pessoal da Terra Plana. O senhor sabe que no hemisfério norte se vê estrela polar, não é isso? Se você for 50 quilômetros, você vê o Cruzeiro do Sul. Imagine o que Vasco da Gama viu quando pela primeira vez um português atravessou o hemisfério para o sul e exatamente no sul ele viu uma cruz. Você acha que ele considerou isso um sinal? Impactante, né? Com certeza. A bandeira de Portugal e Espanha são flâmulas de vitória de nossa guerra de 890 anos contra o muçulmano, não? A colonização da América na cabeça deles era a continuidade da reconquista. A reconquista do mundo e não apenas do que foi tomado, não é isso? A última ordem de Jesus. Então a gente está vivendo uma guerra do bem contra o mal, né? Sempre. A história da humanidade é essa. Cada dia que a gente acorda, o livre-arbítrio, ele não é infinito. Na economia se diz, né, que você tem opções infinitas. Você escolhe uma e renuncia às outras. Mas espiritualmente, na verdade, a cada minuto a gente só tem duas opções: obedecer ou se rebelar. Seja feita a minha vontade ou a vossa vontade. Não existe em cima do muro, né? Ontem eu fui fazer uma entrevista no Museu de Arqueologia Bíblica com o pastor Rodrigo Silva, né? Rapaz, eu adoro os episódios dele, viu? Rapaz, é extraordinário, mas ele ainda tem muitos cacoetes esquerdistas, viu? Rapaz, dizer que ele diz constantemente, inclusive, que a Segunda Guerra Mundial foi uma guerra eminentemente europeia, né? Rapaz, imagine o que o rapaz. Ele tinha que ter uma conversa com o pessoal que viveu a guerra na China, no rapaz, no Oriente, no Japão, Norte rapaz, no, da África. rapaz, não, na, na, no Japão e na China, meu irmão, uma mortandade sem limite, armas químicas sendo usadas. Mesmo, hein? Na Indonésia, Filipinas, a Filipina foi invadida pelos japoneses, depois o americano para retomar, matando os filipinos como se fosse barata, não é isso? Não, tanto em brutalidade quanto em corpos, como em tudo. O que o alemão fez não é nada em relação ao que o japonês fez em campo de concentração e tudo mais, né? Hein? Teve campo de concentração nos Estados Unidos Te também, né? teve, inclusive, japoneses foram colocados. A história tem isso no Karate Kid. Eu fui em campo de concentração da. Teve campo de concentração no Brasil também, instituído em lei. Eu digo isso constantemente.
que as únicas pessoas, os únicos grupos étnicos alemães que foram prejudicados legalmente no Brasil foram os alemães, japoneses e italianos durante a Segunda Guerra Mundial. Só que existia um fundamento legal para isso. Tinha lei, tinha guerra. Houve senhores de escravos negros e houve escravos brancos, né? Aí eu tava conversando ontem com é isso. Primeiro, os tribunais de julgamento étnicos são militantes, são inválidos. Se fosse um critério objetivo fenotípico de aspecto, já seria uma coisa injusta. Se fosse genético, muito também injusto. Porque você pode ser geneticamente negro e descendente de senhor de escravo negro, e você pode ser totalmente branco e seu ancestral ter sido um escravo. E se você for totalmente branco, provavelmente você é um cara que veio da Itália, que veio... A maior parte da migração do Brasil foi depois do fim da escravidão. Eu não tenho nenhum ancestral meu que sequer tivesse pisado nesse país. O que é que eu tenho a ver com isso? Eu tenho que perder minha vaga na universidade para uma coisa que eu não estava nem aqui, que eu não me beneficiei em absolutamente nada? E a maior parte da população brasileira, a maior parte do gene pool, da genética, a maior parte dos brasileiros descendem das pessoas que vieram depois da escravidão. Nós não temos nada a ver com isso. Responsabilização depende de nexo causal, não é isso? Então eu não tenho nada a ver com isso, como é que eu vou me responsabilizar, não é isso? Sem contar que se os cotistas merecessem, eles não precisariam. E se eles precisam, é porque eles não merecem, não é isso? É, uma da loucura que a gente está vivendo é isso. Não, lá em Salvador os caras querem negócio de cota para ex-presidiário em serviço público. O objetivo não é justiça social. E mesmo que fosse, seria injusto. Você se meter com o dinheiro dos outros, isso aí tá no primeiro livro da Bíblia, né? Isso é vagabundagem, é roubo, né? Agora o objetivo é a desmoralização do serviço público. É a engenharia social pura, não. A União Soviética, no final, fez o quê? Estimulou a viadagem, a putaria no início, e no final fez o quê com as putas e os homossexuais? O que é que os comunistas faziam na Coreia do Norte, no Pol Pot, na Cuba? Como é que Che Guevara não tratava essa galera? Não era permitido nem um sinal de rebeldia. Como é que o homossexual é tratado hoje em Cuba e na Coreia do Norte? A União Soviética proibiu o rock, até os estilos musicais que tivessem algum pouquinho de rebeldia, mesmo que fosse só instrumental. Não Sim. podia. Quem quiser comprar 100 mil unidades, 200 mil, 300 mil unidades por dia de vitamina D para o protocolo de Coimbra no futuro, vai ter que ter Bitcoin, senão não vai comprar. Quem quiser comer carne sem ter que comer o percentual de soja, quem quiser ter alguma privacidade, porque geralmente quem tem ceticismo em um aspecto na vida, quem não aceita as verdades impostas por autoridade, que é uma falácia, em um aspecto da vida, por exemplo, as finanças, passa a não acreditar em falácias na religião, na saúde, em outros aspectos da vida, né? Então, agora voltando para essa questão do Bitcoin, né? A gente precisa de dinheiro. Você acha que vai popularizar, vai ficar mais fácil? A gente também não vai ter um controle? A maioria das pessoas vão para o inferno. A maioria das pessoas vão para o inferno fisicamente, a maioria das pessoas vão para o inferno espiritualmente e a maioria das pessoas vão para o inferno genético, fisicamente, eles vão ser exterminados. O Lago de Fogo é tudo, né? É um estado mental, é um estado espiritual e tem lugares que são Lago de Fogo, né? Eu acredito que a maioria das pessoas não vai aceitar o Bitcoin. Como a maioria das pessoas nem tem como aceitar o Bitcoin, porque eles são a maioria das pessoas são escravos pela própria natureza, né? Aristóteles e Platão demonstraram isso formalmente séculos antes de Jesus pisar nesse planeta, né? Inclusive, a história clássica, né, da Ilíada é uma grande... A conclusão da Ilíada, que era um texto, né, que durante séculos o cara não soubesse de cor, não tinha nenhuma cultura, é a mensagem de Jesus, que é a paz através do perdão, não é isso? Você conhece a Ilíada, a história de Hércules e tal? O cara vai limpar o pé do cara, diz assim: você matou meus melhores filhos, eu tô aqui pra implorar que você deixe eu enterrar eles, né? Isso, tipo, dá um enterro em vez de você ficar humilhando os corpos deles. Aí o cara percebe e diz: eu perdi meu amigo e esse cara enterrou os filhos, não é isso? Eu destruí o reino dele, desmoralizei tudo e tal. Esse cara que tá sofrendo é não eu, né? Outro dia o monarca apareceu na televisão dizendo: eu dei testa no diabo, perdi tudo, rapaz. O cara jovem, com a renda absurda. Porra, como é que esse cara disse que perdeu tudo, bicho? Como é que esse cara disse que perdeu tudo? Que ele. Porra. Hein? É muito mimo, né? Tipo, você tá com seus braços, suas pernas, jovem, fluxo de caixa, morando nos Estados Unidos. Mas você não sabe o que é perder tudo, velho. Precisava de muita dor, velho. Você precisava de muita dor. Por isso que eu digo, eu acho que o melhor pra Bolsonaro é ser sodomizado na cadeia. É a única maneira dele se arrepender dos crimes e dos pecados dele, bicho. Ele precisa disso. Sem isso ele não vai se arrepender. Tipo assim, talvez ele só seja salvo se ele enterrar filhos e for sodomizado na cadeia. Tem pessoas que só aceitam pela dor, não é isso? Você já sabe que foi feito um recorte aqui, né? O quê? Você já sabe que nesse exato momento tem alguém fazendo um recorte disso. Hoje é tudo recorte, né? Hoje é tudo um minuto. Se o senhor me permitir terminar de responder a sua pergunta, entre qualquer rede social minha, enquanto eu não vou tirar elas do ar, mas eu vou parar de postar a partir daqui a 60 dias. Eu ainda tenho X, eu ainda tenho Instagram, ainda tenho Telegram, bota lá, @
R3, o número 3, o número 8, TAO. Bota lá no meu Linktree, que tem lá links para você ganhar pelo menos aí uns R$300 de bônus para conhecer plataformas. Os caras estão queimando dinheiro de Venture Capital para que você conheça plataformas no Brasil e no exterior, que você aprenda a comprar Bitcoin. E se você quiser aprender a fazer ele em autocustódia, de você poder memorizar o seu dinheiro, da Polícia Federal, FBI, qualquer autoridade do mundo entrar na sua casa e não tomar um centavo seu, é o curso, o treinamento de autocustódia, no site minhahonra.net, bitcoinblackpill.com. A gente ensina ali como você memorizar o seu dinheiro. Se seus filhos não lhe honrarem, não vai tocar em um centavo o dinheiro seu. Nenhum juiz vai poder tomar um centavo seu. E se você conseguir fugir fisicamente desse país, você vai levar cada centavo. Se você for preso durante 30 anos, você vai sair com seu dinheiro em sua cabeça se você manter a boca dura. Jesus foi claro que nós seríamos perseguidos, mortos e presos. Não é isso? Por nome, ele nunca disse roubados. Se você for roubado por se opor ao diabo a partir de hoje, é porque você não me ouviu. Você ignorou a minha mensagem de não permitir que os ladrões te roubem. Permitir, facilitar que o ladrão te roube é ser comparsa com o ladrão. Nós temos o dever. Inclusive, em flagrante, derramar sangue em flagrante não é pecado de sangue do Êxodo 22, porque é nosso dever defender a nossa família e nosso patrimônio. É por isso que o senhor está aqui, estava defendendo a sua família, não é isso?